E aí, pessoal, e agora eu vou mostrar o Bi Network, que eu mostrei o concorrente, né, que é o Bi, e não mostrei o que veio primeiro, né, se ajudar aqui o aplicativo a abrir, seria bem interessante, né. Olha ele, aê, garoto, vamos lá, você consegue. Essa também é uma outra criptomoeda que está para ser lançada. Ao contrário da Bi, ela já tem uma data para começar a ser negociada, que vai aparecer aqui, caso... aqui, garoto. 13 dias e 23 horas. Daqui a 13 dias e 23 horas, eles vão começar, ela vai começar a ser negociada. Então, se você puder, aí só entra com um convite também. Tá ok? Aí na descrição, no comentário ou na tela, eu vou colocar aí o nome. É Sérgio Diniz com dois Z's no final. Sérgio Diniz. Beleza? Então tá aí mais uma dica pra vocês.